lá, compartilha. Aula 3 de Amartiologia. Já temos início aí. Muito bem. Estamos aí para mais uma aula do nosso seminário CETEC, continuando a disciplina de Amartiologia. Quem vos fala, professor Cláudio, e é um prazer ter você aqui conosco. Compartilhe lá na plataforma. Estamos aqui prontos para tentar, da melhor forma possível, responder todas as questões, ou quase todas possível, relacionadas à doutrina do pecado. Estamos trabalhando aí alguns pontos. Dentre eles, na semana passada, nós falamos sobre ateísmo, falamos também sobre determinismo, hedonismo. E falamos também sobre a ciência cristã. Ok? Vou verificar aqui somente a questão da nossa apresentação, pois está. Ah, está aqui. Ouvindo aí, pastor? Muito bem, agora estou te ouvindo bem. Ok. E aí, nós falamos sobre vários aspectos, dentre eles, como pensar, né, as questões do pecado através do tempo, né? Como fazer análises a partir de questões que nós estamos definindo como pecado. Discutimos a ideia da evolução na semana passada, falamos sobre a ciência cristã. Dentro do ateísmo, do determinismo e do hedonismo, nós trabalhamos as questões de entender o que que é um ateu e como que o pecado, né, não existe por negar também a existência de Deus. O determinismo sobre uma certa ilusão da realidade, de que somos livres para fazer a nossa escolha, já que nesse sentido não seríamos. Discutimos também sobre a questão do hedonismo. E no hedonismo, eu também comentei alguns aspectos que estão na nossa apostila. Dentre eles, entender o uso de questões que hoje em dia são determinadas como pecado, sem antes serem analisadas essa questão, né? Muitos têm o hábito de dizer pecado é pecado. Muito bem. A questão é o que foi ensinado como pecado. E aí nós vamos à origem do pecado, né? Nós sabemos a origem, o serviço que o homem tinha que fazer e aquilo que o homem não faz, né? Bem, a proposta era seguir o bem e rejeitar o mal, né? Para ter essa vida que a gente chama de eterna. E nós temos várias questões a serem discutidas ainda sobre a questão da árvore do fruto proibido, sobre a questão do incesto do Antigo Testamento, quando nós falamos dos primeiros povos, como é que foi, e o que que era pecado, o que não era, e perpassando todo o Antigo Testamento nesse cenário, entendendo a sutileza da tentação, a astúcia de como ela vem, percebendo como que isso é trabalhado lá desde a proibição direta, lá em Gênesis 2, 16, 17, né? E essa questão que precisa ser pensada, né? De Gênesis 3, 1 e Gênesis 2, 16, 17, né?
No meio disso, há muitos que questionam sobre essa questão da origem e dessa característica da serpente, né? Eu queria que você já começasse com a sua caneta e papel, já fazendo as suas anotações, ou se você imprimiu sua apostila também conosco aí. Mateus 10, 16. Quem tiver Bíblia próxima aí, se não, já pega a sua, deixa aí por perto e já pode abrir e falar o que está escrito. Mateus 10. 16. Deixa eu pegar minha Bíblia, está aqui na sala, aqui, só um instantinho. Os outros irmãos já vão se atentando aí para os próximos versículos, para que a gente possa estar aí fazendo essas ligações, para não ficar somente, né, as minhas palavras, mas a palavra de Deus, que é a parte mais importante, né? Nós temos aí vários aspectos a serem discutidos. Nós não vamos conseguir abordar todos, né, nessas 2 horas de aula, mas vamos começar pensando nessa sutileza da tentação, né? Vamos lá. Quer que algum lê, pastor? Pode ler, pastor. Mateus 10:16. Mateus 10, 16. Há demonstrações. Eis que eu vos envio como ovelha para o meio de lobos. Sede, portanto, prudente como as serpentes e simples como as pombas. Muito bem. Continua só o Não, 16. só o 16. Então, nós estamos desde o início da nossa história, né? Nós estamos agora falando do Novo Testamento, mas aí já vem a ideia do que é essa astuta cilada, do que é essa sutileza na tentação. O texto lá atrás, em Gênesis, vai falar: certamente não morrereis, né? Ele não diz que morrerá ou não morrerá. Isto é, Deus não pretendia dizer o que disse. Um dos pensamentos. Teria uma dúvida sobre a santidade de Deus? Nós estudamos lá o Gênesis, tanto Gênesis 2, 16, 17, quanto Gênesis 3, 1, se eu não me engano, pode até conferir, por favor. Essa aproximação, ela torce as palavras de Deus, né? Então, finge uma surpresa por estarem assim torcidas, dessa maneira assim astuta, como eu acabei de citar, né? Insinua que está bem qualificada para ser juiz, né? Quanto à justiça da tal proibição que foi determinada. No versículo 5, a serpente também diz assim, com um efeito bem grande, né? Deus vos proibiu comer da árvore porque tem inveja de vós, né? Pensem nesse, como é que seria esse cenário, mas não deixem de fazer o paralelo que nós fizemos no, na aula passada, para trazer isso para os tempos de hoje de uma forma mais ampla, tá? Não que chegueis a ser sábios tanto quanto ele, né? De modo que não mantenha a questão da ignorância, não é porque ele não se interesse por vós para salvar da morte, e sim por interesse dele, para impedir que chegueis à semelhança dele. Olha o que eu acabei de dizer, como uma astúcia no meio desse cenário, para, através desse murmúrio, dessas palavras, seduzir e encantar, né? Quando nós vamos pensar além da sutileza, vamos pensar também na culpa, né? E quando nós falamos de pecado, falamos da tentação, falamos também da culpa. E ainda lá no mesmo texto, bem próximos, né? Ainda em Gênesis, né? Quando Gênesis 21, se não me engano, fala sobre os olhos abertos ao pastor Rogério, que bênção.
Então foram abertos os olhos de ambos e conheceram que, né, e reconheceram, conheceram que estavam nus, né? A paz do Senhor, pastor Rogério, que bom tê-lo conosco aí mais uma vez. Pode ser, Jesus. A paz do Senhor, pastor Rogério. Senti saudade de vocês. E nós, é verdade. E nós também. Que bom, nós estamos aí falando da culpa, pastor Rogério. A culpa que vem lá em Gênesis, depois da tentação, né? E as palavras da serpente, né? E no meio desse cenário aí, como que isso se desdobra, né? E aí, fazendo esse paralelo, né? Para que a gente possa pensar como é que a gente pode analisar alguns... Porque alguns comentadores desse assunto sustentam que antes da queda, né? Adão e Eva estavam vestidos com um traje de luz, que era um sinal da comunhão com Deus, o domínio do Espírito Santo, do corpo. É, tem várias linhas de análises teóricas, né? A gente não tem esse material para defender como material escrito, né? E quando eles pecaram, essa comunhão foi interrompida. E aí todos nós sabemos, né? O corpo, né? Que é o nosso corpo, venceu o espírito. E ali começa o conflito entre a carne e o espírito. E a gente começa a fazer essa ligação também, quero que você vá tentando já lembrar, textos do Novo Testamento, nas vozes de Paulo e do próprio Cristo, citando sobre isso. Pai, está com a palavra. Pastor, não, só para saber em qual página da apostila. Não, na apostila eu deixei aqui aberta, mas nós paramos aqui falando na nossa última aula, página 12. Estávamos falando sobre as questões da masturbação, falamos sobre as questões do hedonismo e de até que ponto, né, essas questões estão sendo classificadas como pecado e as questões que são envolvidas hoje no âmbito dessa questão amorosa, de relacionamento, o fetiche, né? As casas de swing, falamos um pouco das questões da sensualidade, da sexualidade do casal, até que ponto, né? Isso é pecado ou não. Falamos também desse aspecto mais masculino e feminino, quando tem a ver com libido, com as questões psicológicas envolvidas com traumas, sobre pessoas que têm problemas de ereção e elas precisam de medicamento e precisam se utilizar de materiais que ficam totalmente dependentes. Ah, se tem algum microfone aberto aí, trava aí, pai. Falamos também sobre quando falamos de membros amputados, né? Por alguma questão, seja ela qual for, dentre elas questões, às vezes, de acidente, de saúde, e a pessoa vai e coloca, né, uma prótese ou algo do tipo, até que ponto nós podemos falar de pecado quando fala de relacionamento sexual. Nós entramos nesse ponto, né? Aí eu dei uma pausa ali, falamos um pouco da evolução, da visão do evolucionismo, falamos também sobre a ciência da religião, e agora eu trouxe para nós um paralelo, né? Estávamos falando na atualidade, agora eu estou voltando lá atrás, na origem, na culpa, nessa questão da sutileza das tentações que aparece, para a gente conseguir fazer um paralelo meio a isso. Pode aproveitar até, Paim, talvez seja bom, pensando no Novo Testamento, abrir aí Romanos 7, Romanos 7, do 14 ao 24. É um texto mais longo, mas eu separei ele como um texto importante, né? Então, assim, quando começa esse conflito, né, onde eu parei, da carne e do espírito, que surge lá atrás, né? Vem também agora para nós, né, no Novo Testamento, a luta contra a carne, né? Para que o espírito vença, mas a grande discussão é o que é carne, né?
que é o que a gente tem trabalhado, o que é pecado, o que foi dito pecado, não sendo classificado como pecado, e aquilo que a gente sabe que é, a Bíblia não fala, mas como não diz, a gente acaba fazendo, né? Citei exemplos lá atrás de quando a gente comprava CD, né? Aquele CD que tocava na igreja, pois é, que foi comprado lá naquela banca do Camelô, né? Aquele CDzinho pirata para cantar louvor, aleluia, para ensaiar, né? Fiz vários comentários na última aula e está lá na nossa última aula, para que você possa pensar nesse cenário. Mas eu estou voltando agora na culpa lá atrás, para a gente poder entender a partir da culpa o juízo sobre a serpente e até chegarmos nos dias novamente atuais. Mas cita aí, por favor, Romanos 7, 14 ao 24. Sabemos que a lei é espiritual. Eu, contudo, não o sei, não sou, pois fui vendido como escravo ao pecado. Não entendo o que faço, pois não faço o que desejo, mas faço o que odeio. E se faço o que não desejo, admito que a lei é boa. Nesse caso, não sou mais eu quem faz, mas o pecado que habita em mim. Sei que nada de bom habita em mim, pois isso em minha carne, pois tenho o desejo de fazer o que é bom, mas não consigo realizá-lo, pois o que faço não é o bem que eu desejo, mas o mal que eu não quero fazer. Esse eu continuo fazendo. Ora, se faço o que eu não quero, já não estou eu quem o faz, mas o pecado que habita em mim. Assim, encontro esta lei que atua em mim. Quando quero fazer o bem, o mal está junto de mim. Muito bem. Anote aí, porque me veio agora, enquanto estava sendo feita a leitura, um pensamento muito importante que nós devemos refletir ele e vamos dizer que seja preciso a gente ruminar ele por um bom tempo aí, né? O instinto do homem culpado é fugir de Deus. Mas a função da igreja é de trazê-lo para Deus. Não é de separá-lo. Porque isso foi o que o diabo fez. Separou de Deus. Não é de afastá-lo, discriminá-lo, ou de alguma forma culpabilizá-lo, enquanto ele mesmo ainda não tem essa consciência. Compreender o que Paulo fala nas Escrituras agora não é simples, mas é um princípio gigante que cabe a nós refletir. Até que ponto eu e você não somos esse Paulo que deveria não fazer, mas faz. E sabemos que Romanos vai falar sobre essa graça salvadora, redentora, e está conosco. Quando Paulo traz essa questão para refletir, Pai José, eu quero que você pense... A paz a todos. Eu quero que você pense o seguinte... A paz, José. O instinto do homem culpado é fugir de Deus. Grave isso, o instinto do homem culpado é fugir de Deus. Pensa nesse homem culpado agora dentro da igreja. Ele foge de Deus, ele foge das questões. Ele não se acha digno de mais nada. Ele se afasta e isso é como se fosse um abismo. E o fato de não ter ninguém para dá-lo a mão, um abismo puxa o outro. Infelizmente, a mão da igreja é a mão que está para punir. A mão da igreja, e eu estou generalizando, é a mão que está para pesar, a mão da igreja está para juizar, dar o juízo,
mas não está para advogar. Mas espera aí, pastor, a função do advogar não é de Cristo? Sim, perfeito. E nós fomos chamados de sua imagem e semelhança para advogar por aqueles que não ainda o compreenderam, para fazer por aqueles que não merecem, para dar para aqueles que não entendem e para abençoar aqueles que ainda são totalmente presos à vida, a bens, a materiais. Por isso, não há uma classificação, a não ser quando eu me classifico e determino em mim essa pessoa que Paulo fala. Então, pense nesse cenário, para que você possa lutar agora, porque assim como Adão e Eva procuraram lá esconder-se entre as árvores, das mesmas formas, as pessoas hoje em dia procuram se esconder nos prazeres e até em outras atividades. Elas fazem de forma consciente, porque não tem ninguém maluco. Elas fazem por falta de orientação. Elas fazem por falta de postura da igreja. Elas fazem por N fatores. A questão é que se elas também nada disso fizessem, não a classificaria como alguém digno de salvação. Então, nesse aspecto, onde eu quero chegar? Quando Satanás destrona, aspas aqui, tá? Destrona Adão e Eva do seu papel primordial e a qual foram destinados, né? Ele traz agora essa culpabilidade que também perpassa para nós até hoje. Como eu falei na última aula, alguns dizem que não, porque não tem como, isso não é como hereditariedade, está passando e tal. Isso, e eu digo, ó, cuidado, que nós estamos falando de um DNA espiritual, ok? E a questão não está em pensar no pecado de Adão, mas no seu hoje. Só que as classificações de pecado hoje, certo e errado, elas estão cada vez mais, por um lado, facilitadoras, isso não é, não, nada a ver. E, por outro lado, elas estão restringindo. Elas estão dizendo, não pode pregar de gravata, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. O irmão xingou, não vai poder tomar ceia, o irmão fez isso, não vai poder isso, é melhor o irmão ficar no banco. Então, nós temos dois extremos aí, onde parece que nós somos o próprio diabo. É, desculpa, mas é isso aí que eu penso. Nós estamos contribuindo de uma sutileza no meio dessas tentações, onde nós estamos sendo os extremos, ou queremos uma santidade perfeita, limpa e plena, né? O santo dos santos, ou permissiva em todos os aspectos. Só que esquecemos de olhar o que nós falamos na última aula também, sobre as questões que envolvem a temporalidade, a historicidade e a sociedade. O tempo modificou o pecado, sim ou não? Pensem aí um pouquinho. A história e a sociedade modificou o pecado? Que pecado era, segundo o Antigo Testamento, e que pecado é hoje? E como fica isso quando vem o juízo, né? É essa questão que nós estamos entrando agora. O justo, o juiz, né? Como é que fica isso? Se, na realidade, o que é falado no Antigo Testamento é o juízo sobre a serpente, sobre o mal. Não é sobre Adão, nem sobre Eva, é sobre o mal, sobre a serpente. Portanto, maldita serás por toda a besta. E mais todos os animais do campo, sobre o teu ventre andarás, o pó comerás todos os dias da tua vida. Essas palavras implicam que a serpente uma vez foi criatura formosa, pensa, honrada. Depois, veio a ser um instrumento de queda do homem. Nós somos quem nessa história?
ela se torna maldita e degradada nessa escala da criação animal. Pensa nesse cenário. Uma vez que a serpente foi simplesmente um instrumento de Satanás, porque deve ser punida. Delfo comentou que, no meu entender, o tempo intensificou as ações do pecado. Sim, e também classificou novas condições, porque nós estamos falando do que é moral e do que é imoral. E, no meio disso, há uma discussão terrível na disciplina de ética cristã, quando nós falamos de ética da sociedade e ética cristã. Por que a vontade de Deus era fazer a maldição da serpente? Por quê? Pense. Porque é a vontade de Deus fazer a maldição da serpente, um tipo de profecia da maldição sobre o diabo e sobre todos os poderes do mal. E nós, os homens, devemos que reconhecer que esse castigo da serpente, com a maldição de Deus, ferirá todo pecado e maldade, arrastando esse mal, né? E derrubando, né? Destruindo o poder do diabo. Então, nesse cenário, nessa estrutura que a gente está colocando, só há uma forma de estar em pé ou estar de pé, né? Porque o homem é tentado, continua sendo, né? E enquanto a serpente está sobre essa maldição, sob, cuidado com o termo. Então, nós sabemos que, pela graça de Deus, o homem pode ferir a cabeça, pode vencer o mal. O homem pode ferir a cabeça e pode vencer o mal. Abra aí, Lucas 10, 18. Um outro irmão, Romanos 16, 20. Lucas Professor, 10, paz do Senhor. Rapaz. Essa questão da serpente, que ela foi, no caso, né, amaldiçoada. Ali, o castigo seria para Satanás ou para a serpente? Porque... Vou falar por quê. Né, por que eu entrei no assunto, Renato. Porque se a serpente, ela é uma... vamos classificar ela como, né, qualquer um outro animal, alma vivente que não tenha espírito, acredito que o castigo foi para Satanás. Até porque a serpente, mesmo a cobra, ela coopera com até a própria natureza, porque ela come sapo, se ela não comer sapo, vai encher de sapo, né? É. Ela é alimento também para outros animais, para uma águia, para um gavião, e assim vai sucessivamente dentro do âmbito da natureza. Muito bem. Mas essa maldição que nós estamos falando aqui, né? Eu vou dar a palavra aí, e é isso que a gente estava discutindo, né? É entender assim, uma vez que a serpente foi simplesmente um instrumento de Satanás, por que ela deveria ser punida? Porque é a vontade de Deus fazer da maldição da serpente um tipo de profecia de maldição. Essa é a questão. O que Deus faz ali é vontade. E a vontade dele é fazer um tipo de profecia de maldição sobre o diabo e sobre os poderes do mal. Quando ele fala lá, não sei se eu vou falar os detalhes, né? Mas, se não me engano, maldita serás todo o teu gado e os animais do campo, e sobre o teu ventre andarás, né? E o pó comerás todos os dias da tua vida. Ponto. Deus coloca agora em cima da sua soberana vontade uma maldição sobre ela, que é um tipo de profecia de maldição sobre o diabo. Ok, Rogério? Ok, ok. Romanos, é Lucas 10, 18. Cadê? Vai, pai.
Esse é exatamente o pedaço que fala do próprio Evangelho, né? E exatamente da soberania de Deus. E o pecado, ele influenciou em toda a natureza. Até hoje, a natureza se modificou, né? A gente tinha animais que falavam com Adão. Adão deu nome aos animais, né? Existia um relacionamento. O pecado destrói tudo isso. E a punição é baseada na soberania de Deus. Fala aí, Lucas 10, 18. Achou, pai? Quem está com Lucas 10, 18 aí? Eu. Vai, Diogo. Mas ele lhe disse: eu vi a Satanás caindo do céu como um relâmpago. Entenderam aí o que o pai falou sobre a soberania de Deus? Então, ali se fez maldição, uma profecia, e a serpente foi o instrumento que Deus usou. Natália, com a palavra. Depois, Romanos 16, 20. Assim? Natália? Tá, desculpa. Alô? Oi? Oi, agora estamos ouvindo. Eu fiquei com uma dúvida acerca dessa questão do homem poder falar com os animais. A Bíblia não fala isso, é uma suposição, né? Não é uma coisa concreta. Não há um estranhamento ali com relação à serpente falar, mas também não há um estranhamento com relação à mula de Balaão falar, né? Então, eu acho que foi meio que nesse sentido. Eu não entendo como certo essa questão. Pensa no seguinte, né? Gênesis 3, 1, né? Que está escrito aí em Gênesis 3, 1, gente? Vê aí. Vem, quem é bom de Bíblia aí? Gênesis 3, 1. Ora, a serpente era mais astuta que todos os animais do campo que o Senhor Deus tinha feito. E esta disse à mulher: é assim que Deus disse? Não comerei de toda a árvore do jardim? Então, há uma tradição e não tem muitos versículos que vão entender essa ideia. Mas percebeu que nós falamos, que você falou, que está escrito, que a serpente disse a Eva? Sim, mas também a serpente ali é uma personificação do diabo, né? Então, isso, então, não dá para a gente pensar bem, né, em sendo realmente o animal falando, né? Esse é o ponto, né? Há várias interpretações sobre esse ponto. Mas deixa o pai falar, vai. Depois eu falo de novo. Oi, irmã, você entendeu errado. Eu falei assim, que Adão falava com os animais. Eu não disse que os animais falavam com Adão. Mas é isso mesmo. Entendeu? É isso. Então, é esse ponto mesmo que ela está citando, né, Natália? João. Exato. Diga, quem abriu o microfone? Eu acredito que tinha um entendimento assim, porque quando os animais entraram na arca, Noé não saiu com a varinha atrás de cada animal para poder botar na arca, né? Se lemos a Bíblia assim, deixa eu dar uma colaboração, né? Vamos ver várias interações de Deus com os homens e com os animais. Como eu falei, interação de Deus com os animais. Quer seja bênção, quer seja maldição. Quando Deus envia Moisés para tirar os hebreus do Egito, e várias pragas que sobrevieram, né, sobre os homens, foram utilizados animais. Né? A gente pode pensar nesses textos, mas encontrar uma definição específica da
fala de Adão com animais, eu desconheço. Se tiver um texto aí que nós possamos trabalhar e discutir e aprender, eu quero. Temos algum texto aí, pai? Alguma coisa que a gente possa ir mais longe sobre isso? Lá em Gênesis 2:20, o homem, né, no caso Adão, nomeou todos os animais, né? É um ponto que a gente poderia citar, né? O homem nomeou, não falou, né? Vamos pensar assim. Ok, vamos, deixa aí, vamos seguindo à frente, para que a gente não fique preso aí. Delfo, com a palavra. É, tem um aqui, mas é Números 22, 28, né? Mas isso aí é quando a mula falou com Balaão, né? O Senhor abriu a boca da jumenta, a qual disse Balaão. Ou o Senhor fez com que a jumenta falasse com Balaão. Depende da versão, né? É, entendeu? Então, você estava falando, quando falou aí de animal falando, eu lembrei logo desse pedacinho que, uma época, ficou muito gravado na minha mente. Né? Então, há possibilidade também, não descartando, né, que a irmã também, porque a gente é aqui, a gente tira dúvida mesmo. Não há descarta a possibilidade de o diabo fazer com que a serpente falasse na forma do entendimento aí, né? Com Eva. É, a gente pode pensar várias coisas, até mais longe nisso. Por exemplo, o cão, né? O cão, de forma geral, ele é frequentemente falado. Mas se você procurar o gato, não fala do gato. É verdade. Não fala do gato, verdade. Entendeu? Não tinha outra função a não ser puramente estética o gato, né? Claro que a gente não pode falar na cultura egípcia e outros aspectos que poderíamos entrar na questão desse animal. Mas é só para a gente pensar que nem tudo é respondido, é interpretado. E algumas coisas nós sabemos por tradição. A tradição diz que... Né? Isso. Mas isso. A tradição não vai referenciar a Bíblia, né? Ela vai só dizer que, diziam que. Fica nesse ponto específico. Natália, Paim, ok? Diga, Natália. Essa é até uma questão que tinha ficado assim, em dúvida, né? Para mim, né, com relação ao estudo anterior também. Mas quem não participa da aula não fala. Isso, tinha ficado assim, a questão do, de acordo com os vídeos, né, que o pastor colocou lá, está fizemos o trabalho. Muito bem, isso. Lembrou bem. Você está falando do segundo ou do último? Dos vídeos que era o que a gente teve que fazer o trabalho. Isso. O que a gente teve que fazer o trabalho, em que o padre, né, falava que as formas de operar do diabo, ordinária e extraordinária, e que a extraordinária, né, seria quando ele ataca no físico, quando ele mexe nas coisas físicas, que ele não tem o poder de criar algo, trazer algo à existência, que somente Deus tem esse poder, mas que ele pode transformar algo em outra coisa, algo que já existe. E por isso que muita gente continua no engano do pecado, porque muitas vezes atribui aquele, vamos dizer, o milagre, a santa tal, e na verdade é o diabo que está ali operando. Também tem a vontade de Deus, mas enfim, a gente vai saber como é que vai, o que foi que aconteceu ali, né? Deus opera de várias formas. Mas aí, com relação a isso, né, que ficou a minha dúvida, se realmente seria assim, se essa é a crença também na nossa religião, ou se isso é só na religião católica. Essa seria a minha dúvida. Se ele pode ou não modificar a matéria, não criar matéria, mas modificar a matéria existente, transformar, por exemplo, madeira em cadeira. Seria também essa questão... Não, seria uma crença nossa. Que o Delfon trouxe essa hipótese dele utilizar a serpente para falar. Entendeu? Então seria pegar algo que existe... E usar a forma que ele quer.
Nós temos aí um aspecto que estaria mais voltado para a demonologia, né? Que daria para a gente trabalhar e nos aprofundar um pouco mais nisso. Eu vou dar só mais um exemplo dessa questão da tradição, porque, por exemplo, quando eu citei de gatos, aparentemente não havia gatos na superfície do planeta na época de Noé. Alguém comentou Noé aí, né? Noé nunca levou um casal de gatos. Pensem nesse cenário que todos os animais estavam lá dentro. Então, o gato já existia naquela época. Não é citado sobre isso. Não tem essa perspectiva. Porém... Não peguei essa questão. Como assim? Não tinha gato? Então... Não dá para a gente trabalhar a ideia do gato sem a gente pensar no leopardo, no animal maior, gigante... Não dá para a gente pensar no lobo, no cachorro, sem pensar no lobo, no cão do mato, pensar na evolução das espécies, na transformação, na adaptação. Teremos outros pontos a pensar e discutir. Ainda nessa linha, vou dar a palavra ao pai. Ainda nessa linha, há teorias que falam que não foi todo o planeta que foi engolido pelas águas. Há teorias que discutem isso e que vão colocando isso à tona. E, que, claro, isso já seria um outro aspecto, né? Quando nós formos falar, provavelmente, de arqueologia bíblica, né? Esse ponto deve e será citado lá para a gente pensar e discutir sobre os achados, né, arqueológicos, né? Desde as artes rupestres, do que temos de material que confronta e o que temos de tradição prescrita. Diga, pai. Irmã Natália, sim, quando eu cito que Adão falava com os animais, isso é uma analogia, porque quando ele nominou todos os animais, as aves, os animais terrestres e tal, ele teve relacionamento com esses animais. Então, por analogia, e eu entendendo que Deus tinha o poder de falar com todos os animais, e Deus fez o homem à sua imagem e semelhança, eu quero crer que também dotado estava Adão de poder falar com os animais. Não tem nada escrito. Até acredito que não exista nada escrito, porque desviaria o homem, o estudo, do foco que seria o arrependimento e a salvação. Entendeu? Então, quando eu cito, é por uma analogia. Talvez seja só minha, mas é por analogia. Desculpa. Até hoje o homem fala com animal. Até hoje a gente fala com os animais. A gente fala com... Quem tem um animal de estimação, você fala com o seu cachorro, fala com o seu gato. E da maneira, da forma deles, ele entende. Eles entendem. Você vê, tem um papagaio aqui do vizinho, que o papagaio fala, canta. Né? Quer dizer, ele repete, né? O que os outros falam, ele repete. Né? Muito bem. Mas não quer dizer que ele repete da forma assim, de entender o sentido do que a pessoa está falando para ele. Mas eu falo assim para o meu cachorro, senta, ele deita. Eu vou lá e dou uma ração para ele, ele come. Mas ele me entende quando eu falo para ele. Tem muito a se pensar sobre isso, né? O pai abre aí, segunda Pedro aí, 2:16. Natália, você ia falar. Natália? Oi, pastor. Você ia falar alguma coisa agora? Não, pastor. Segundo a Pedro. Segundo a Pedro 2:16. Natália, abre aí Salmos 32:9. 1º Paim, depois a Natália. Salmo 32:9, a Natália. Jorge Paim, 2 Pedro 2:16. O que diz então, aí? Vou começar aqui. 2 Pedro 2:16. Mas em sua transgressão foi repreendido por uma jumenta,
um animal mudo, que falou com voz humana e refreou a insensatez do profeta. Aqui nós estamos falando de o homem falando com animais, mas o animal falando com o homem. Isso. Vamos pensar, não esquecer de um detalhe, a soberania de Deus, a vontade suprema dele está sobre todas as coisas racionais que chegam até a nossa mente compreender. Porém, na normalidade, não é assim que funciona. Natália, Salmos 32, 9. Salmos 32, 9. Não sejais como o cavalo nem como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio para que não se peguem a ti. Muito bem. Olha como é que é contraditório, né? São textos desconexos, a gente está fazendo só a leitura deles, não dá para a gente trabalhar, né? Mais aprofundados contextos, mas para a gente poder pensar, né? Nesse jumento mudo, o mudo jumento, né? E sobre entender que essa mula, que é o mesmo jumento, não tem entendimento, mas que dentro da soberania de Deus, Deus pode, sim, né? Eu acho que ficou, né? Tirou um pouco dessa parte sombria, né? Acho que ficou um pouco mais esclarecido para todos, sim, gente? Sim. Então, pensem nesse cenário agora aí, e entrando, voltando para a ideia que a gente estava falando lá atrás, a vontade de Deus, sobre a maldição sobre a serpente, o tipo de profecia de maldição sobre o diabo e sobre todos os poderes do mal. Ali também sobrevém o juízo da mulher, que é sobre a mulher. Depois vem o juízo sobre o homem, né? Então, a mulher disse, multiplicarei grandemente a tua dor, né? Vem as consequências do que a gente está falando, da desobediência. O homem, a questão do trabalho, a gente conhece, né? E, no meio disso, nós temos que entender agora como chega essa redenção prometida. Como é que chega? Porque a serpente procura fazer aliança, né, com Eva contra Deus. Mas Deus, por fim, põe fim nessa aliança, né? Por inimizade entre ti e a mulher, entre a tua semente, o descendente e a sua semente. Está lá também o texto, né? Então, esse cenário, né, não é simples para a gente analisar, mas façam sempre essa comparação do que a gente está trazendo para os tempos de hoje. Porque é um conflito, é a vitória para a humanidade por meio de um representante do homem e a semente da mulher. Ela, semente da mulher, que ferirá a cabeça. Cristo, a semente da mulher, veio ao mundo para esmagar o poder do diabo. Aqui a gente contextualiza e insere Cristo nessa proposta. E aí nós temos vários textos, né, que a gente pode trabalhar. Mateus, lá no primeiro capítulo, lá 23. Tem Lucas também, tem Romanos 16, que eu citei. Tem Gálatas 4, 4. Apocalipse, acho que é o próprio 20 que vai falar também sobre isso, né? Então, Cristo, quando vem, ele modifica tudo isso, né? Porém, a vitória não será nem sofrimento, né? A serpente ferirá o calcanhar. No Calvário, a serpente feriu o calcanhar da semente da mulher. Mas esse ferimento trouxe cura para a humanidade. Então, agora a gente está fazendo a ligação do Antigo e do Novo sobre a questão do pecado e a redenção que vem para nós, né? Essa redenção, né, ela configura, ela prefigura, vamos dizer melhor, né, prefigurada no sentido de Deus matou um animal, uma criatura inocente, oh Deus,
para poder vestir aqueles que se sentiam nus antes, vista por causa do pecado. Do mesmo modo, o Pai deu seu filho inocente à morte, a fim de prover uma cobertura expiatória para as almas dos homens. Aleluia. Ó, até arrepiei. Aleluia. Glória! Amém. Então, é nesse mesmo sentido, né? Porque a culpabilidade dessa serpente, que não tinha culpa nenhuma, coitada, se lascou. Cristo também vem agora e se lasca por nós e morre por nossos pecados. E aí vem tudo que a gente está estudando desde a nossa primeira aula, que vai falar de anjos, demônios e agora pecado, né? O que é, então, pecado? Se não uma variedade de termos hoje que podem ser classificados em ordem moral, podemos pensar também que o estudo desses termos, além do hebraico, além do grego, né? Além do sentido bíblico, né? Tem alguma esfera maior, né? No Velho Testamento, por exemplo, essa esfera moral, né? Que traz a ideia de errar o alvo, errar o caminho, ter achado em falta, né? Lá em Gênesis 4:7 é onde a gente começa essa esfera moral, né? Onde a palavra pecado surge pela primeira vez, Gênesis 4:7, quem não anotou, Só um minutinho, toma uma aguinha. E aí, nesse sentido, né? O pecado é personificado como uma besta feroz, pronta para lançar-se sobre nós em qualquer ocasião que nos for dada a permissão. Que é a nossa escolha. Ok? Outra palavra que pode personificar essa ideia, né? Essa ideia tortuosa, é a própria tortuosidade. E muitas Bíblias, ela é traduzida por perversidade. Perversidade, a sua palavra antagônica, né? Contrária, seria retidão. E o que é reto ou idealmente reto? Ou, para os tempos de hoje, idealizadamente reto? Quando eu digo idealizada, porque a gente tem que fazer uma análise das esferas filosóficas, as esferas científicas, a análise antropológica e sociológica do homem, que é a nossa próxima matéria, né? Antropologia, e a partir daí conseguir entender, né? Outra expressão comum que se traduz o pecado é a palavra mal, né? Que exprime esse pensamento de violência, de infração, né? O homem, né, infringe ou viola, né, a lei de Deus, esse foge, né, do caminho. E a gente precisa entender essa conduta, e para a gente poder analisar essa conduta do passado, precisamos fazer essa reflexão do hoje. O que, que é hoje essa perversidade? Tem gente que é ruim. É ruim de natureza. Sabe? Nós estamos vivendo uma sociedade má. Outro dia desse veio uma aranha no meu braço, eu fui pegar ela com todo carinho para devolver ela para onde ela estava ali próximo. Um colega meu viu, deu-lhe um tapão, só sobrou o resto da bicha grudada em mim. Pastor, olha aí! Plá! Eu falei, calma, cara. Isso não é uma caranguejeira, não. Sabe? Outro dia desse, ai, quanta mosca, coisa nojenta. Essa mosca não devia existir, tinha que acabar a mosca no mundo. Pô, se acabar a mosca no mundo, ele está lascado. Porque ela faz parte de uma estrutura, né, ecologicamente preparada
e muito bem estruturada por Deus. E quando a gente percebe que esse equilíbrio se desfaz, é o que a gente encontra hoje no planeta que nós estamos vivendo, né? Então, tudo isso é mal. Não é só mal daquela pessoa que faz mal, mas o mal também que não está aparentemente visto aos olhos do nosso cotidiano. A pessoa que, como eu comentei na última aula, joga o copo pela janela, está fazendo um mal. E aí? Classifico esse mal que ela está fazendo ao planeta qual Deus deu e a todos os benefícios que para nós chega também como a graça, de graça, no maior sentido da palavra possível, como alguém que está pecando, porque é mal. Então, a ideia de maldade, de mal, e do que realmente pode ser classificado como algo de conduta violenta ou infração, não é necessariamente só palavras de baixo calão, não está ligada somente à traição do homem e da mulher. Parece que a igreja só sabe falar de traição, só sabe falar disso, não fala de outra coisa, de prostituição, só sabe falar de cigarro, de maconha, cocaína, e eu não despasso disso como algo ruim, né? Mas nós somos uma sociedade que a gente só apaga incêndio, né? Agora o Delphi falou que está com dor de cabeça. Eu falei, pô, Delphi, resolve isso aí. Compra a Nesaldina, meu amigo. Nesaldina é bom, é. Senão aquele Doril, tem um Doril enxaqueca que saiu agora. Ih, rapaz, aquilo é bater e valer. Mas não resolveu o problema do Delphi. É um paliativo. E é o que nós estamos vivendo hoje na igreja, apagando incêndio, fazendo paliativos. Nós não estamos indo na essência desse mal, que é a sociedade que se transformou no próprio mal. E quando eu falo isso, como se ela antes não fosse, não é isso. Sim, porque desse mal que a Bíblia fala, ele é origem. É o que nós somos, que foi lido pelo Jorge Paim, o texto. Mas dessa complexibilidade do mal que chega hoje para nós e que cada vez mais nos mostra a impossibilidade de alcançar a graça. Paim? Eu tenho visto que as igrejas elas têm sido excelentes obstetras e péssimos pediatras, porque dão à luz a várias pessoas que aceitam Jesus, mas não cuidam deles depois. Olha, pai, eu estou numa igreja há fazer um ano. Eu nunca fui chamado no gabinete. Não me perguntaram nem se eu era, se eu não era, se eu conhecia, se nada. E eu também não me apresentei como nada, não sei a parte do Senhor Jesus, aleluia. Um ano que eu estou lá. Feliz da vida, buscando a Jesus, quietinho no meu canto, adorando a Deus, fazendo trabalho missionário na rua. Mas onde fica esse cuidado, esse zelo, que não conhece a ovelha do seu próprio pasto? Uma coisa é, chegou tem uma semana, outra coisa tem um ano, né? Eu tenho um ano. Né? Então, um ano já é um tempinho razoável para você perguntar, e aí, meu irmão, qual é a tua, né? Já conhece, eu vejo você com a Bíblia, canto os louvozinhos, você gosta, quer aprender mais. Eu quase não vou na EBD, porque é no horário que eu não consigo. Quase não apareço lá. Ninguém nunca deu um tapinha nas minhas costas, e aí, cara? Pô, parece aí na EBD, vem aí um dia aí, você gosta? Você estuda? Né? Sabem que eu sou professor porque está escrito lá no meu zap. Está escrito no meu zap lá. E depois desse tempo, eu já falei que eu tenho seminário, que eu sou diretor, já deixei, dei umas deixas, né? Para que eu dissesse assim, ó, eu sei cavar, eu sei capinar, né? Eu sei varrer, passar pano, né? Nesse sentido que eu me apresentei, né? Ó, eu fiz teologia, tenho um seminário, né, que por misericórdia nós aprendemos uns com os outros, sempre de forma humilde, para não me classificar melhor que ninguém, né? Essa nunca vai ser a ideia. Mas nunca ninguém falou assim, pô, cara, vem para a escola bíblica aí para poder participar, entendeu? Então, e assim, mas Cláudio, você não deveria se lançar? Eu me lanço.
Mas eu já tenho muita coisa que eu estou me lançando. Estou agora fazendo um comparativo do que o Jorge Paim falou de uma igreja que não está cuidando desse povo. O novo convertido é uma peça fundamental para a história do cristianismo, porque ele que vai fazer as próximas gerações. E compara a geração de hoje para você perceber o quanto que ela já se perdeu, estando no caminho. Ok? Esse é o talvez seja o grande ponto. Perdidos no caminho. Okay? Alguém quer fazer algum comentário? Vanessa, deixa eu ver que eu não vi falar. Thaís também. Eu não sei se A tinha Josi, mais. a Josi. Eu ia perguntar, Júlio, se estava com problemas de conexão. Eu ia ver se ela caiu ou voltou. Professor, Pois não. dentro desse tema que a gente está estudando, que é sobre a origem do pecado, a gente vê que Deus colocou o homem ali no Éden e Deus colocou duas árvores ali, a árvore do conhecimento do bem e do mal e a árvore da vida. Eu posso dizer assim, eu posso crer que estava ali dois destinos para o homem escolher: o conhecimento do bem e do mal ou a vida. E, né, induzido, né, pela serpente, na tentação, ele escolheu o conhecimento do bem e do mal, que foi, né, que não era para tocar, que veio a pecar e trazer as consequências do que se vive hoje aí no mundo. Então, eu queria só fazer esse comentário, né? Assim, minha visão, dois destinos: a vida eterna e conhecimento do bem e do mal. E o homem teve a sua escolha. Muito bem. Pensa nesse cenário, né, de escolha. Na minha igreja, quando uma pessoa deseja ser membro, o pastor passa uns vídeos para ela entender o que a igreja prega, tira as dúvidas, caso ela tenha. Após isso, ela desejar ser membro, é feita uma entrevista onde o pastor conhece mais sobre ela e vai acompanhando. Perfeito. Aí descobre se é. Bem, perfeito mais ou menos, mas vamos lá. Porque o meu seria outra linha, mas cada um segue uma estrutura, né? Eu acho que hoje, para aqueles que são estudantes aí, Vanessa, que é pedagoga, né? Natália, que tem a graduação aí em áreas também voltadas aí diretamente para a sociedade e tal. Eu quero que vocês pensem, né, os demais colegas também, não sei, Thaís, que eu não me recordo agora, né? Eu quero que vocês pensem nessa estrutura social, e eu acho que hoje uma palavra boa que deveria ser ensinada aos pastores é a anamnese. Não sei se vocês já ouviram falar sobre essa palavra, né? Essa anamnese é buscar o histórico, né, mais completo possível dessa família que se achega, né, à igreja, seja novo convertido ou não, e vindo de outra igreja ou não, e essa anamnese não é feita. Então, você não conhece bem aquilo que está chegando e vai deixando, né? Aí tem os dois lados da moeda: deixa correr frouxo, permitindo tudo, ou acaba não sabendo com quem é e não permitindo que aquela pessoa também se lance como alguém para a obra de Deus em algum aspecto. Então, quando a gente pensa, a gente falou agora, a gente falou sobre a natureza do pecado, falamos agora sobre a esfera moral, sobre essa conduta, e agora, quando nós vamos fazer essa análise pós-pecado, né, vamos pensar assim, né? Pensa na esfera da santidade, né? Nessa esfera implica que o ofensor já usufruiu dessa relação de Deus. Toda essa nação israelita, lá do Antigo Testamento, ela foi constituída um reino de sacerdote. Pensa nisso. Cada membro considerado como estando em contato com Deus e o seu santo tabernáculo. Estava lá. Testamento. Portanto, cada israelita era santo, separado por Deus,
Toda atividade da esfera da sua vida estava regulamentada ali, ó, pela lei da santidade. As coisas fora dessa lei eram profanas, ou seja, era o contrário de santas, e o que participava dela se tornava imundo, contaminado. Aí você pode ler Levítico 11, lembra agora de qual versículo, mas 11, né? Se persistia essa, na profanação, era considerada uma pessoa irreligiosa, profana. Hebreus vai falar disso também. Quem souber pode ler o versículo, não me lembro agora qual é. E se caso essa pessoa se rebelasse e deliberadamente repudiasse a jurisdição da lei da santidade, era considerada um transgressor. Antigo Testamento, né? Fiz assim um apanhado rápido, né? E ela ia prosseguir para ser julgada. Julgada de que forma? Como criminoso. E tais eram os publicanos, na opinião dos contemporâneos do nosso Senhor Jesus. Essa era a visão nessa esfera da santidade para se livrar, se afastar e se considerar esse povo salvo, ou o povo que estava em busca desse Deus, né, do Antigo Testamento. É, quando nós ultrapassamos isso e vamos para uma outra esfera, além da santidade, que é a esfera da verdade, né, nós vamos falar dela e da sabedoria, né? É, o pecado nessa esfera da verdade, ele está além dessa concepção que nós olhamos, né? É, a ênfase desses elementos do pecado, que falam desde falar falsamente, né? Que seria a inverdade, né? É, a vaidade, que não é também uma verdade, ela é vazia e sem valor, né? É... tudo isso, né, e a mentira, que a gente sabe, né, não é de Deus, estão classificados nessa esfera que é contrário ao que Cristo deixou. Né? Mas o grande problema é, qual leis estamos criando, baseado no Novo Testamento, como se fôssemos judeus santos? Quero que você reflita e pense nisso. Porque o Antigo Testamento buscava isso. Nós buscamos a santidade também. Nós somos povo salvo, santo, sacerdote de Deus. Lá, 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 lá. Ok. Mas quais novas leis nós estamos criando, definindo ela como verdades? E agora não é Êxodo 20. Agora sabe lá o quê? É livro de 2 Cláudio, capítulo 20. Eu sou o pastor da igreja, então é isso aí. Eu estou definindo essas questões. Né? Lá atrás, quando a gente pensa no primeiro pecado, né? Ele começa com uma mentira, né? Já que nós estamos falando da esfera da verdade. Ele começa com uma mentira. E todo pecado contém o elemento do engano. Cuidado. Aí você pode abrir Hebreus 3:13. Repara aí, Hebreus 3:13. Essa esfera do engano está lá. O problema é, hoje estamos sendo enganados. Somos uma igreja que vai atrás de dinheiro, somos uma igreja que não divide, que divide até certo ponto, somos uma igreja interesseira, somos uma igreja de luxo, somos uma igreja de plumas e patuais, somos uma igreja de ostentação, de liberdade e libertinagem, somos uma igreja corrupta, porque estamos envolvidos com inúmeros escândalos gigantescos. Fala do escândalo do Lula, fica à vontade. Fala do escândalo do Bolsonaro, fica à vontade. Fala do escândalo do deputado não sei de quê, fala do escândalo do prefeito, fala do escândalo de Caxias, pode falar do escândalo que for. Mas não deixa de falar do escândalo que é a igreja do século XXI. Os maus
exemplos que vêm de cima para baixo, que são escândalo para o novo convertido que abre a boca e diz agora: eu nunca que quero ser crente. Para ser isso aí, prefiro ficar fora. No meio disso, falamos de uma igreja que tenta se libertar disso, sendo a igreja dos desigrejados. Não sei se alguém já foi desigrejado. Eu fui. E falo com orgulho no período que fui, porque precisava encontrar a mim mesmo e a pessoa de Cristo e o Espírito Santo, e a igreja não estava conseguindo me conduzir a isso, mas estava me conduzindo a um abismo espiritual de decadência, tristeza, depressão e insatisfações por ver tanta desigualdade na igreja, tanta falta de respeito a todos de forma igualitária, e por falar igualdade, por tanta falta de equidade. A necessidade de cada um segundo as suas necessidades. Hebreus 3:13 diz o quê? Quem achou? Quem é o crente aí? Jofre, Vanessa está muito calada hoje, hein, Vanessa? Vamos lá, hein? Jofre pode falar também, chegou hoje, mas não tem essa, não. Fique à vontade, Vanessa. Eu estou só ouvindo. Queremos Posso? Ouvir sua voz, sua opinião. Eu sei que você tem história, tem histórico. Fala, Paim. Vamos lá, Hebreus 3:13, em outra versão de Bíblia aqui, que aquela estava horrorosa. Fala aí. Aquela estava horrível, aquela estava horrível. Então lê Vamos as lá. Duas para poder a gente já usar isso de referência depois, vai. Vamos lá. Qual é essa versão que você vai usar essa agora? Essa é a corrigida. Vamos lá. Okay. Hebreus 3:13. Antes exortai-vos uns aos outros, todos os dias, durante o tempo em que se chama hoje, porque nenhum de vós, para que nenhum de vós se endureça pelo engano do pecado. Muito bem. E a outra versão? Fala aí. Qual é a outra? A outra versão até que eu passei para lá. É NVI, a outra. NVI? É. É, às vezes é bom para comparar, mas... Ficou claro, querido? Deixa eu pegar ela aqui, deixa eu pegar. Muito bem. Nós estamos vivendo esse engano do pecado, ok? Então, agora, é uma sutileza de um pecado em que a gente combate os grandes pecados, mas aqueles pequenininhos, não. E aí... Agora, da NVI. Vai. Hebreus 3:13. Ao contrário... Encorajem-se uns aos outros, todos os dias, durante o tempo que se chama hoje, de todo que nenhum de vocês seja endurecido pelo engano do pecado. É, quando a gente compara, parece que perde um pouquinho, né, o contexto. Um pouquinho, né? Um pouquinho. É. Bem, depois que a gente sai dessa esfera da verdade, nós temos a esfera da sabedoria, né? A sabedoria te leva à verdade, porque é a sabedoria que é o conhecimento que nos liberta. Por isso que quando nós conhecemos a Cristo, nós somos libertos nesse sentido. E quando eu falo conhecer a Cristo, é realmente conhecer os seus passos, os seus caminhos, as suas práticas, a sua vida, a sua contramão no período que passou aqui na Terra, de tudo o que era visto como importante, necessário, onde ele desclassifica, né? A desonra que lhe foi lhe dada, para que a gente aprenda a viver essa desonra em nós, e nós, enquanto deveríamos, talvez, pensar que poderíamos ser honrados. Então, todo esse cenário agora, que a gente pensa, das exortações que foram citadas agora, os homens... Eles se portam impiamente, porque não pensam ou não querem pensar corretamente. Eu não sei responder. Eu coloquei algo no meu status, eu queria fazer um comentário, porque ele é pertinente à nossa aula.
Quem viu meu status aí, eu tenho visto aí, vira e mexe, eu tenho colocado alguma coisa aí para a gente pensar. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Porque ele saiu, né? Não vou poder assistir a aula, meu marido foi hospitalizado. Temos aqui um recado aqui, depois vamos orar, tá, queridos? Vamos orar aí para que a gente possa, de alguma forma, ajudar nossa irmã. Tá. Dentro da filosofia, quando nós formos estudar filosofia, nós vamos falar também de alguns, né, importantes da história. Eu vou falar aqui de Marco Aurélio. Marco Aurélio, ele disse assim: tudo o que, estou lendo agora, tudo o que ouvimos é uma opinião. Vou repetir. Tudo o que ouvimos é uma opinião. Não um fato. Tudo o que vemos é uma perspectiva, não a verdade. Quando ele fala isso, ele fala da sociedade. Né? Agora nós vamos transpassar isso para o cristianismo, né? Tentar pegar essa visão racional e um olhar, né, para que a gente olhe mais longe, né? Então, tudo que ouvimos é uma opinião, não é um fato, a não ser que você vá para a Bíblia. Aí é um fato. Mas o cuidado nela é quando você interpreta, que vira o quê? Uma opinião. Por todos os maiores grandes teólogos e estudantes, ainda assim são interpretações, porque estamos falando de traduções. E é muito complexo o propósito e o sentido, né? A outra parte é tudo que vemos é uma perspectiva, não é uma verdade. Porque nós estamos em constante transformação e aquilo que estamos vendo. É muito bonitinho olhar o pastor Cláudio Ladical, o professor Cláudio, né? Homem de Deus, aleluia, profeta, santo lavado e remido, santo cordeiro, nananana, glória a Deus, né? Mas é um safado, sem vergonha, não vale nada, pilantra, ladrão, rouba a igreja, pega o dinheiro de missões, faz o que quer e bem entende, e nananana. E aí? É uma perspectiva. A verdade, para ser descoberta, ela precisa estar explícita. Porque hoje o que nós vemos é isso que eu acabei de dizer: lobos em pele de ovelha. Muito. E nesse cenário, nós vamos desclassificando o cristianismo. Quando eu falo nós, eu falo sociedade. Opa, apareceu o Jô ali, ó. Legal, gostei, Jô. Ver você e seu É, rosto. não, que eu estou aqui. Eu mexi aqui, acabei embaralhando tudinho. Estou querendo me encontrar, mas estou ouvindo o senhor. E eu estou te vendo, tá ótimo. Agora não estou mais vendo. Saiu de novo. Então, essa perspectiva, né, não é verdade, por quê? Porque é uma perspectiva de uma sociedade em constante transformação. E ela vai se transformando e novas perspectivas vão surgindo. O problema é que o que nós estamos ouvindo, essa opinião que estamos ouvindo do cristianismo, como ela é? Pergunta alguém, faz uma enquete aí, sobre o cristianismo, qual a sua opinião? Seria ou não cristão? Seria batista? Seria assembleia? Seria qual? E por que não? E por que sim? Sob essa perspectiva da verdade, o que para você é a perspectiva da igreja do século XXI? Como é a sua igreja? Ela é uma perspectiva? Não é uma verdade? Aí eu coloquei, isso daqui foi Marco Aurélio, né? Agora eu vou colocar. Vou colocar a frase que eu postei, né? Você já pensou no que você anda pensando? Olha o que eu falei agora, vou repetir. Natália, Vanessa, Thaís, Jô, Fidelfo, Rogério, Paim. Você já pensou no que você anda pensando? Não me responda. Só pensa. Pensa no que você anda pensando. Agora me responde outra pergunta. Já pensou, né? Pensou agora no que você anda pensando. E você pode dizer assim, muita coisa, depende do momento, depende da hora. E o que você pensa do que você anda pensando?
perguntar de novo. Você já pensou no que você anda pensando? Ah, já pensei. Tá? E às vezes acho que parece ser meio maluco, ter uns pensamentos meio doidos e tal. Isso eu falando de mim. E o que você pensa do que você anda pensando? O que você pensa do que você anda pensando? Hoje o nosso ataque, além de físico, é mental. Existe um pecado que está envolto da mente e das questões psicológicas, embaraçados com a tecnologia e com tudo que ela oferece, que a cada dia nos destrói. É difícil nós conseguirmos ter pensamentos bons. Nós não conseguimos encontrar a bondade mais. Nosso pensamento é sempre assim: tomar cuidado com o que eu vou sair, onde é que eu vou parar o carro, o que é que eu vou fazer, onde é que eu vou abrir a porta, se eu vou desligar, eu tenho que pagar o seguro, porque senão o carro pode ser roubado. Isso está falando só porque foi dar uma saída. Por quê? Nós temos vários fatores em volta, mas a gente não consegue pensar no que é bom. A gente entra na igreja e a gente só é crítico. Agora eu vou criticar a mim. Eu só entro para criticar. Eu só entro para ver também o erro, a falha. Porque pastor não faz, porque aquele fulano não deixou outro cantar, porque aquele outro deutrano parece que acha que tem um rei na barriga, porque aquele outro fez isso e aquilo, porque fulano não deixou outro, porque aquela mulher é fofoqueira, porque o irmão está lá na cantina e está na hora do culto ainda, está fora da igreja. A gente só tem pensamentos de uma igreja que precisa, sim, melhorar. Mas a igreja, irmão, ela não é o pecado. A igreja, ela é a única coisa que nos livra, que é a possibilidade de livrar do pecado. Alguns anos atrás, eu ia lançar um livro chamado Por Trás dos Bastidores. Eu desisti de lançar esse livro porque ele fala, ou falaria, desse mal que a igreja tem causado. E o mal que a igreja tem causado, que é o que eu penso do que eu estou pensando, não edifica. Não constrói. Não transforma. Não restaura. Não renova. Não coloca de pé. Não traz o novo, nem o renovo da igreja. Então, em algum momento, eu quero que você pense, e quando você pensa dessa forma, o que você está pensando do seu pensamento agora? É uma análise de você mesmo. Para entender que nós somos em o que nesse momento? Nós somos a semente do mal plantada, nós somos o diabo, nós somos a serpente que o diabo está usando, e nós somos nesse cenário do Antigo Testamento. Isso que nós falamos agora. A qual estamos permitindo também ser usados e não tentar modificar toda essa história. Debater, queridos, discutir é muito importante. Mas a sabedoria, que é o ponto que nós estamos entrando agora, que é a esfera da sabedoria, ela precisa ser algo que o homem natural direcione tudo para o bem, não para o mal. Nós precisamos de uma firmeza moral em nós para que possamos ser vistos. E quando algo sobrevier para nós ruim, nós precisamos pensar no que o outro pensou e, antes de falar o nosso pensamento, pensar o que estamos pensando. O que vamos fazer com aquilo? É verdade mesmo. Aquilo não vale nada, rapaz. É mesmo. Fiquei sabendo também disso. E pá, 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 pá. Edificou o quê? Me conta aí.
edificou a quem? Ah, mas eu estou falando verdades. Foi o nosso esfera anterior. Verdades. Só que agora elas têm sido elemento de engano. Por isso que eu citei Hebreus 3:13. Precisamos agora ser exortados para entrar numa posição, para não sermos elemento de engano, falando a verdade, porque estamos, não estamos analisando o que estamos falando, estamos pensando e falando, e não pensando no que estamos pensando, e no efeito disso, a longo prazo, claro. Muitas vezes nós vamos falar e ler acerca desses fatos de entendimento, ou essas faltas de entendimento, né? Essa insensatez que vem sobre nós, uma pessoa que, de alguma forma, pode não fazer aquilo que deveria, ou ser incapaz, talvez, de fazer o bem, eu acho difícil, mas pode ter essa, porque ela está presa àquilo que ela tem visto só, e ela não consegue mais encontrar o sol, a luz no fim do túnel. É uma utopia. E quando a gente chega, ela se afasta de novo. Quando a gente pensa que vai, vem algo que é o ataque. Essa sutileza que eu citei lá atrás, de uma forma toda armada e contextualizada, até para que a gente desanime da igreja, para que a gente desista dela, já que a única porta que tinha que mostrava aquele que venceu o mundo é uma porta agora cheia de gente, vazia de Deus. Mas quando eu falo isso, eu não estou edificando, por mais que seja verdade. Então, em vez de falarmos a esfera da verdade, numa verdade que pode se tornar engano, mesmo que ela seja verdade, que tal falarmos agora dessa igreja na esfera da sabedoria, não classificando o pecado como a mais importante estrutura a ser analisada, mas sim falando da salvação, do Cristo, do amor, exortando, sim, para que a igreja se posicione, mas não focando na exortação no sentido de falar mais dos pecados numa pregação e do mal do que do bem que Cristo pode fazer. Fica a reflexão e eu queria comentários aí. Natália pode começar, Vanessa, dá palavra às meninas, Thaís, depois os homens. E aí, gente? Natália, tá por aí? Rapaz. Acho que está com dois microfones ligados, deve ser isso. Isso, vou desligar aqui. Estava assistindo pelo computador. Então, essa é uma reflexão que eu faço há muitos anos na minha vida, em que você constantemente tem que se revisitar com relação à sua identificação com Cristo, com a palavra de Deus, e o que o pecado representa na sua vida, e o que pode ser considerado pecado, né? Assim como já foi dito, assim, né, não só hoje, mas em outras aulas, que a concepção de pecado dos 10 mandamentos é imutável. E há outros pecados que são também variáveis de acordo com a sua cultura e o momento histórico que vivemos. E assim como o pastor falou, que tem pecados que são detectáveis facilmente, né? E outros que são pequenos, e esses muitas vezes não são combatidos. Nosso dia a dia, né? Muitas vezes a gente deixa passar batido uma coisa ou outra, mas que não deixa de ser pecado, né? Mas em relação a isso, eu tomo para mim a palavra do Senhor, né?
em que em todo momento na Bíblia, né, o que Deus fala, arrependa-se, né, arrependa-se do seu pecado, né, e procura fazer o bem, né. Então, eu tomo isso sempre na minha vida, desde que eu acordo até a hora de dormir, até mesmo nos sonhos, a gente tem que estar vigilante, né. Então, eu acredito que é isso, a gente tem que estar sempre vigilante com relação ao pecado. Mas não podemos deixar que o fato de que nós somos pecadores nos leve para longe de Deus, ao contrário. Isso seja mais ainda um motivo para nós reconhecermos a grandeza de Deus e o quanto nós necessitamos dele. Do amor dele e do perdão dele. E é isso. Muito bem. Vanessa? Então, Cláudio, eu penso o tempo todo no que eu estou pensando. Eu faço isso constantemente, assim, é uma prática. E quando você fala que a gente pensa o pior, eu já fui uma pessoa que sempre pensei o melhor. Mas eu não sei se é pelas coisas, né, que a gente vai vivendo. Então, eu sempre espero agora o pior. Porque se vier o melhor, eu já estou preparada, né? Eu já estou, não vou tomar aquele baque como era antigamente, de você só pensar e vai acontecer coisas boas. A gente sabe que acontecem coisas ruins, mas a gente não se prepara. Então, eu estou preparada. Quando vem alguma coisa ruim, já não me atinge tanto. Mas isso também é complicado porque te endurece. Eu percebo que, assim, tem coisas que já não me comovem mais. Eu estou bem, eu estou um pouco endurecida, tem algumas falas que assim, já não... Como é que eu vou explicar? Já não surte tanto efeito. Eu vou, por conta dessa questão de esperar o pior, né, primeiro e depois o melhor, né, mas eu faço essa, eu tenho essa prática o tempo inteiro, quando eu tô pensando e eu vou pensando, e assim, eu falo bastante, tu me conhece, mas eu custo muito a dar minha opinião em relação a algum tipo de coisa. Às vezes eu pergunto à pessoa assim, você quer desabafar ou você quer a minha opinião? E dependendo, eu deixo só no campo do desabafo mesmo, porque senão você, em alguns momentos, você até fere, né? E não é o caso. Eu tô com uma situação que, assim, é uma pessoa do meu trabalho, que a gente, eu e uma amiga nossa, evangelizamos ela. E ela já se batizou, tá na nossa igreja, mas tem um monte de questões, né, que assim precisam ser trabalhadas e a gente tá, mas assim, tá acompanhando e tudo mais, mas assim, ela não entende que a gente também tem problemas. Não é que você, por você estar na igreja, que seus problemas simplesmente acabaram, né? Eu já expliquei isso para ela, mas como é nova na fé, é difícil de entender. E eu tenho horas que eu não tenho muita paciência, não, sabe? É meio complicado, mas assim, eu tô tentando dar o meu melhor para que ela caminhe, né? Como você falou, essa questão. Eu já passei por uma igreja em que eu só tive, nem foi gabinete, eu só consegui uma conversa com o pastor quando eu saí. É. Isso é quando eu falei, eu vou sair, aí ele tava no estacionamento, e a secretária falou, ah, então fala com ele agora. Eu falei, então é agora. Aí ele me abençoou e eu saí. É muito complicado isso. E às vezes é até bom você ficar no anonimato. Porque quando você está nos bastidores, você vai descobrindo um monte de coisas. E assim, é só a sua fé firme no Senhor que te faz permanecer. Porque, assim, nós somos falhos o tempo todo.
diz para a gente olhar só para o Senhor. Mas a gente tem um espelho na igreja, né? É o nosso pastor, tem gente que olha uma irmã. Eu já consigo, por ter tempo de evangélica, eu já consigo não me espelhar tanto. Assim, eu olho para Jesus, porque senão você não fica em lugar nenhum. Então, por isso que eu prefiro o anonimato em alguns momentos, e eu acho melhor. Eu já fiquei nos bastidores e já vi muita coisa. Muito bem. Thaís comentou aqui, temos que sempre pensar no que andamos pensando e fugindo do pecado. Mas o mais importante é orar e ter intimidade com Deus pela comunhão com Deus e a igreja. Né? Talvez esse ponto aí, como foi citado agora pela Vanessa, seja uma das grandes dificuldades, né? Encontrar esse equilíbrio entre manter a intimidade com Deus, a comunhão com Deus e a igreja, né? Que às vezes ela acaba sendo, como a gente andou citando, né? Esse desequilíbrio emocional e espiritual por N fatores, né? Eu estava conversando com a irmã Josier, nós estamos vendo aí para fazer uma live sobre educação, formação e preparação na igreja, né? Em contrapartida, fazer um paralelo disso, né? Dos jovens, né? Que ela trabalha com jovens, né? Ministrando curso para jovem aprendiz, né? Educação, formação e preparação para o trabalho, né? Como é que é isso quando a gente fala esse mesmo sentido paralelo, né? Na igreja, né? Essa preparação hoje, que é a capacitação, né? Das necessidades mínimas e básicas para um bom obreiro, para um bom diácono, para um bom pastor, e assim por diante, né? Sabemos que, no final de tudo, é a educação que é o processo de transformação, né? E é ela que muda tudo. Por isso, nós estamos aqui, como estudantes de teologia, buscando esse pensar, né? Que foi citado pela Vanessa e agora pela Thaís, né? E de manter essa intimidade, buscando em conhecer e prosseguir em conhecer, né? Agora, os meninos aí, quem deseja falar, está aberto. Vou falar, pastor. Muito bem. Jofre, posso falar? Fica à vontade, Jofre. Eu te peguei um pedaço aqui em João, João 8. João 8, 32, fala assim: conhecereis a verdade vos libertará. Então, hoje eu estou num ponto de procurar conhecer mais a verdade para que eu possa ser liberto. Tem muita coisa que eu vejo nas igrejas, e até na minha igreja, né? Que é uma coisa que foi pregada na semana passada, quando fala de caráter. Como a irmã falou assim, falou ainda há pouco, a Vanessa, porque você vê um pastor, a gente se espelha nele, mas estamos errados. A gente não tem que se espelhar no homem, nós temos que espelhar em Cristo, né? Porque realmente o homem é falho, tá? Se a gente não conhecer a verdade, que é a palavra que está dentro da Bíblia, e o ensinamento que a gente está tendo hoje, ou como daqui mais 2 anos, né, de um curso bacharel em teologia, para a gente poder entendimento, para ter entendimento, o que que acontece nas igrejas? Nas igrejas, aqueles que sabem mais um pouquinho, eles querem se sentir maior do que os outros, diminuir. E chega o dirigente, que é o pastor, e deixa, não puxa o paletó desse, tá entendendo? Vai devagar. Não é assim. Assim você fere o seu público, você fere os seus irmãos, as suas irmãs. Então, quando eu trouxe aqui o João 30, João 8,32, que eu preciso conhecer a verdade. Sabe? Porque chega no púlpito, a gente espelha no nosso próprio pastor, ele é muito mais falho do que nós.
muito mais. E nós também somos muito mais falhos do que ele. Não é? Então, porque a gente não tem que prestar atenção no homem. Nós temos que prestar atenção é na palavra. Então, que hoje eu estou começando o meu curso de teologia, né? Que eu fiz o básico, agora estou entrando no bacharel, para me poder ter o entendimento, para quando eu pregar uma palavra, ou ensinar, doutrinar a palavra a alguém, eu tenho que ter baseado na verdade. Não que o outro está em cima do púlpito, fala. Sim, mas tem que falar, mas tem que estar dentro da minha Bíblia, dentro da palavra. Se estiver dentro da palavra, concordo em tudo. Agora, tem coisas que saem fora da palavra. É versículos isolados, entendendo? Então, são as coisas que começa uma pregação e se termina com outra e foge o entendimento de todos aqueles que querem aprender. Entendendo? Essa é a minha opinião, pastor. Muito bem. Delfon, Paim, Rogério. Paz do Senhor Jesus a todos. Concernente ao que foi falado, né, professor, desde o início, acho que tem uma grande questão que a gente poderia até ter falado no início, que o pecado, né, além da culpa, ele traz também vergonha. Mas é uma vergonha, não é uma vergonha assim de você estar diante de um montão de pessoas. É uma vergonha de que você fez o que é errado, sabendo, e você se sentir envergonhado por ter cometido o pecado. Eu acho que, assim, dentro das palavras que o senhor trouxe, professor, o homem, né, a igreja em si, ela tem um conhecimento do pecado, né? Só que existe um pecado que, infelizmente, cauteriza a mente das pessoas, que é o pecado das leis. Por exemplo, tem países, né, que o homem pode casar quatro vezes com quatro mulheres e ele não se sente no pecado. Casa com quatro mulheres, o homem casa com quatro mulheres, ele não se sente que ele está vivendo no pecado. Já tem país como o nosso país, que o homem, se ele está casado, se ele quiser casar com outra mulher, ele estando casado, ele tem que divorciar para poder casar com outra mulher. E ainda assim, né, tem pessoas que, mesmo estando divorciado, ainda tem ainda um peso de achar que está em pecado. Então, não tem ninguém maior para poder falar com a pessoa dentro do seu individual se ela está em pecado ou não, que é o Espírito Santo. Porque essa vergonha, né, esse peso, o Espírito Santo é que vai falar, vai tá te incomodando, né? E às vezes a pessoa chama aquele de fofoqueiro, chama aquele de linguarudo, né, traz essas qualificações quando está pregando, como você falou, e não faz efeito nenhum. O efeito mesmo só faz quando o Espírito Santo fala, ó, não faz. E você vai lá e faz, e aquilo ali fica na sua mente, martelando na sua mente. Então, o que pensar, né? O que a gente pensar no que a gente pensa? Eu penso, por que que a igreja mudou tanto, né? Eu penso, por que quando a gente entra para a igreja, a gente vê tanta diferença? Eu me sinto diferente daquele que senta no altar, né? Eu me sinto diferente daquele que tem mais entendimento do que eu, né? Eu me sinto diferente daquele que tem menos entendimento do que eu. Por que pensar, por que dessa forma, né? São pontos que o próprio homem traz para si. O próprio homem traz para si esses pontos, né? E acaba virando uma divisão. Não, você vai sentar lá no altar porque você é isso, porque você foi consagrado a pastor, você é presbítero, né?
E quem estiver aqui no bastidores é menor do que o que está sentado lá no altar. Não é, gente. Não é. Diante de Deus, nós somos todos iguais, somos servos. Diante de Deus, né? Aquele que senta ali no altar, ele tem uma vocação, mas aquele que está lá nos bastidores também tem uma vocação também. Então, não deve se sentir diferente, né? Porque isso traz divisão, isso traz separação. Né? Então, a origem do pecado, ela vai sempre trazer, né, pensamento, atitude, né, diante de nós, e se nós não nos alinharmos realmente à palavra de Deus, a gente vai se deixar ser levado. Essa é a minha opinião e Deus abençoe a todos, tá? Muito bem, Rogério. Procura aí Tiago 3:9, enquanto os demais falam. Paim, eu acho que falta o Delfo, né? É, falto eu e Delfo. À vontade, pastor. Bom, quando eu avaliei essa proposição que o pastor Cláudio fez aí, da gente pensar naquilo que está pensando, avaliar e ponderar aquilo que eu estou pensando, aí eu vou para um texto que eu acabei lendo hoje aqui, de Paulo, lá em Romanos, que ele fala assim: aquilo que é bom eu não faço, mas o mal, esse sim eu faço, porque acabo, de certa forma, sucumbindo ao pecado. Isso me fez lembrar o seguinte, que os nossos pensamentos, se voarem de maneira solta, sem que a gente vigie, sem que a gente domine os nossos pensamentos, nós vamos pecar o tempo inteiro. Porque é muito fácil para a nossa mente divagar. E quando a nossa mente divaga, ela divaga para locais e lugares do nosso eu que estão fundamentados em ações que têm pecado nelas. É muito fácil eu parar e começar a lembrar dos momentos da minha juventude, onde em vários momentos eu agi de maneira pecaminosa e em muitos momentos eu lembro e não posso ficar curtindo esses momentos. Eu não posso falar, poxa, que gostoso que é. Não posso. Eu tenho que me vigiar, porque senão eu vou estar pecando mais ainda. Né? Então, o que essa consideração que o pastor fez me leva a uma única conclusão. Que nós, todos os dias, nós que militamos no reino, nós, todos os dias, nós temos que travar essa luta entre a carne e o espírito. Todos os dias a gente tem que batalhar contra o pecado. Todos os dias a gente tem que resistir a Satanás. Porque só assim a gente pode ter certeza que ele vai fugir de nós. Muito bem. Porque se nós deixarmos na facilidade do divagar da nossa mente, nós certamente vamos visitar atos e fatos e pensamentos pecaminosos. E isso, essa proposição do pastor foi muito boa, para que a gente se lembre de que nós temos que batalhar todos os dias contra as nossas atitudes em pecado. Isso aí. Obrigado, pastor. Muito bem. Tiago 3:9, Rogério, antes do naquele, no último vídeo que o Augusto Nicodemos ministra, ele fala que nós fazemos o mal porque já nascemos inclinados para fazer o mal. Então, foi o que, quando eu estava na minha fala, Deus me fez lembrar dessa passagem mesmo que o Pai falou. E o bem que eu quero fazer, eu não faço, mas o mal do tempo todo. E ele disse isso, que nós somos inclinados. Tanto que ele também fala que o que, que a gente precisa fazer para pecar? Nada. Para ir para o inferno? Nada, porque a nossa carne ela já é tendenciosa da gente fazer o que é errado. Muito bem. Pastor Rogério, eu queria fazer um comentário. Amém. Eu preciso aí do Tiago 3:9. Com ela bendizemos a Deus e Pai,
e com ela amaldiçoamos os homens, feito à semelhança de Deus. Alguém sabe com ela o quê? A língua. Com ela, repete aí pra gente, por favor. Porque a gente pensa e depois que pensa, o que a gente faz? Com ela, bendizemos a Deus e Pai. E com ela, amaldiçoamos os homens, feito à semelhança de Deus. Muito bem. Então, agora, vocês vão anotar o que eu vou falar. Já que com ela, essa língua, eu vou falar algo agora. Anota aí. A do verbo haver, a. Algo de bom no pior dos homens. A do verbo haver, algo de bom no pior dos homens. Foi o que o Cristo encontrou em nós. Algo de bom no pior dos homens. O grande cuidado é o que você vai fazer com o que você anda pensando. Por quê? Eu quero que você pense comigo o que eu acabei de pensar que você não sabe. Coloca um ponto de interrogação no final da história. Há algo de bom no pior dos homens? Há algo de bom no pior dos homens? Quando você coloca em dúvida a bondade que ainda há em nós também estamos, de alguma forma, desclassificando esse Cristo que nos busca todo dia. Natália, com a palavra, depois dela. Eu acho que há o Espírito de Deus que ele nos deu. Exatamente. Essa é a questão. Nós não podemos, né? A minha língua falou no final, para você botar um ponto de interrogação. Você não pode colocar um ponto de interrogação onde é uma verdade, que foi o que o João falou. Ele viu em nós o que nós não vimos. Só que não há dúvida para ele, há dúvida para nós. Mas não devemos passar essa dúvida para o outro. Será que existe algo de bom na humanidade? Existe, porque nós fomos criados à sua imagem e semelhança. Há algo em nós de bom, sim. Mas somos, como foi falado no vídeo, e Vanessa lembrou muito bem, tendenciosos a esse pecado por causa das nossas escolhas e decisões. Mas não é uma pergunta. É uma afirmação, há algo de bom no pior dos homens. E é isso que é muito importante, Natália respondeu. Nós temos algo de bom, nós homens não na classificação de gênero, mas no sentido mais amplo da palavra, que está dentro de nós. E o que está em nós, a partir de aceitar a Cristo, é ele como Senhor e Salvador e o Espírito Santo como Consolador e Direcionador. Cabe a nós olhar para a nossa pequenez, ver nela as nossas limitações, mas não nos fazer de mal nesse sentido, mas mostrar o bem que há em nós que podemos fazer para o próximo, quando olhamos esse bem que há também em nós. Que é o que o Paim estava citando, né? Natália, mais algum comentário? Não, pastor, vamos seguindo. Vamos seguindo. Delfo, então, com a palavra, por favor. Se é que tá tranquilo, Delfo? Se desse, tranquilo. Não, amém. Amém, tá tranquilo. Eu já ouvi tanta coisa boa, né, dos irmãos, tanta palavra. Modo que eu lembrei de Sócrates, né? Quando ele diz aquela parte, penso, logo existo. De certo que isso aí não tem, né, nada a ver conosco, né? Mas são tantas coisas boas, e eu estava aqui pensando, né, nessa parte caráter, né, que é o ponto central, né, da questão. Eu convivi com tantas pessoas, eu não vou dizer que só pastores, né, mas com tantas pessoas, tantos irmãos, né, que antes, quando eu era um pouco mais desaprendizado na mensagem de Deus, na palavra, no contexto Bíblia, né,
eu até se achava no direito de criticar, como foi falado aí, de julgar até, né, de até se fazer diferente, só porque eu era um crente. E hoje eu dou graças a Deus, através desse seminário, através do senhor mesmo, pastor Cláudio, muitas coisas que o senhor tem me ensinado, né, e através dos irmãos também, que como nós vamos aprendendo, também nós vamos ensinando, né? E eu fico dentro dessa visão de que todos eles, na sua falha, né, pode ser igual a nós mesmos, né? Porque a Bíblia diz que todos nós somos falhos, todos nós erramos, todos nós pecamos. E estamos sujeitos a pecar. Né? O que nos faz diferente é como nós praticamos e como nós colocamos em prática, através da fé, aquilo que nós aprendemos que Cristo quer que façamos. Então, uma das coisas que eu vejo, eu já vi tantas coisas, desculpa a expressão, né? Pessoas com seu título, né, de ministro do Senhor, criticar, até julgar, né? Se, eu já vi até em questão de ceia, tomar duas vezes a ceia. Né? Não dá aquele ensino, né? Não chamar, não abraçar com carinho, né? Falar não, mas pegar aquele chicote, né? Não comparando igual aquele de Cristo, mas quase que igual, e toma para quem serve, ele não quer nem saber. E no final da história, o contexto da sua vida não tinha nada a ver com aquilo que estava sendo colocado diante do altar. Ou seja, era mais uma encenação. Porque o final da vida foi trágico. E nem preciso falar, né? Igreja fechada, defamação, e tudo vindo à tona, né? Só bomba através de bomba, através de bomba. Aí eu ficava pensando, falando, meu Deus. Como disse o nosso irmão aí, que eu não lembro o nome dele, mas que está começando hoje, né? Nós temos que ter muito cuidado, né? Nós temos que olhar sim as pessoas que pregam, mas como nós aprendemos, conferir de acordo com a Bíblia e com o caráter daquela pessoa, porque o caráter, né, as ações daquela pessoa já é uma pregação. Então é como foi dito aí também, nós temos que tirar o que é bom, né, e o que não serve nós guardarmos como exemplo para a nossa vida, para não sermos, né, iguais. Então, já vi, né, outros que condenam o outro porque errou, expulsa o outro da igreja porque errou, né, nem dá direito do outro escolher ficar ali no seu erro, pagando, né, fora dos seus contextos ministeriais, mas dentro da igreja, buscando de novo uma nova posição, um perdão, né, um revestimento para... Não, está expulso, pode procurar outra igreja, aqui você não fica. Aí eu fico olhando, eu ficava olhando essas coisas assim, eu falo, meu Deus. Eu na minha, desculpa a expressão, na minha ignorância, na minha burrice, eu falava assim, meu Deus, se eu fosse um pastor, ministro de uma igreja, eu acho que não é isso que eu iria fazer. É claro, todos nós pagamos pelos nossos erros. Ao homem, né, à justiça terrena e a Deus. Mas eu acho que com Cristo é diferente. Tem que haver uma segunda chance, né? Um chamamento para si, como foi dito, um cuidado para que a pessoa não vá até depois daquela ação do seu erro e da ação daquele que poderia ajudá-lo a se afundar mais no precipício, né? Então, é o que eu falo, nós temos que hoje mesmo realmente parar, olhar para dentro de nós, analisarmos, né, como estamos vivendo, né, o que vamos falar, nós temos que aprender sim, como disse o irmão, para a gente falar com firmeza, de acordo com a Bíblia, para que as pessoas que já estão carregando já o seu fardo pesado diante da sociedade, ele não venha ver em nós mais um que vai tirar o último dedinho dele do abismo, para ele acabar de cair. Mas que ele vai encontrar, sim, um apoio, né? Não que sejamos ser melhor, vai dizer que o nosso caráter é diferente, mas não. Mas como Cristo tem nos ensinado, Cristo pede para nós orar para aquele que quer nos matar, para aquele que quer nos engolir, né? Que dirá aquele que nós sabemos que é um dos nossos irmãos, como disse aí, aquele que tem o Espírito de Deus, aquele que tem algo de Deus na vida dele. Então, eu aprendi muito aí com as palavras, as mensagens dos irmãos, né? Eu não queria nem falar nada, porque eu falei, já, pelo que eu já estou ouvindo aí, eu não tenho nem mais o que falar, vou falar o quê? Mas eu estou falando de mim, né? O que eu sinto, o que eu vejo, e cada dia mais eu estou assim, dessa forma, aprendendo, né?
a ser um crente que possa, pelo menos, dar o meu melhor para ajudar o meu próximo que necessita de uma palavra de apoio para encontrar o caminho da salvação na sua vida. Muito bem, meu amigo. Eu quero pedir ao Paim, que está mais... Vê aí, Paim. Queria finalizar aí com Gálatas 3:10, por favor, para que nós possamos passar para a última etapa. Nosso horário já ultrapassou hoje um pouquinho, né? Mas vamos finalizar agora. Eu já vou deixar também aqui a informação a respeito de como será a nossa avaliação dessa disciplina específica. Ok? Gálatas 3:10. Precisamos pensar nessa imagem que não está inteiramente perdida, né? A imagem divina do homem que está desfigurada. Não estou te ouvindo. Tá? Agora foi. Agora tá? Tá. Então tá, vamos lá. Gálatas 3:10. Todos aqueles, pois, que são das obras da lei, estão debaixo da maldição, porque escrito está: maldito todo aquele que não permanecer em todas as coisas que estão escritas no livro da lei, para fazê-las. Quero que você pense que Jesus Cristo ele veio ao mundo, né? Nós sabemos disso, né? Tornar possível o homem essa recuperação completa da semelhança divina, por ser recriado à imagem de Deus. Pensa que nós somos a criação e precisamos ser recriados, renascidos. Né? Eu lembro, acho que do País falando numa aula que eu dei lá em Bom Sucesso, não sei em que momento, eu lembro dele falando de renascido das cinzas, como a Fênix. Eu não lembro nem qual era o assunto mais. Aí eu lembro que você falou isso lá numa aula, eu não lembro nem qual era o contexto. Mas eu acho que falta em nós essa questão agora de renascer, porque não está só nós querendo mudar, né? Mas nós somos parte dessa mudança, de transformação. Às vezes a gente pensa que está sozinho, né? Mas Papai do Céu vai falar assim, não, tem mais 2.000 aí, tem mais 5.000, fica tranquilo, tem mais 10.000. Tem mais gente que está pensando como a gente, em busca de buscar a gente, salvar a gente, para no final a gente, separado e não junto, se junte àquele que se separou até a volta, que é Cristo. Glória a Deus. Pense nesse cenário aí, porque é o mais importante para nós. E a disciplina de armatologia vai estar disponibilizada aí, provavelmente, nesse final de semana ou no início da semana, uma avaliação. E como é a avaliação? Você vai, nesse caso, não é um trabalho, nem um comentário a partir de vídeos assistidos, como foram as outras. Nem um trabalho que você vai bater foto, esse é diferente. Esse é uma provinha que você vai escrever as respostas nas próprias perguntas que lhe serão feitas lá na plataforma. Você vai clicar lá, atividade, e vai clicar em responder as perguntas. Lá mesmo você vai digitar com seu celular a sua resposta das perguntas. Uma delas, como foi perguntado no início, mas está onde na apostila, né? O final da apostila, que termina aqui, ó. Ó, já entramos em antropologia, vai falar sobre o que a gente está falando. Cada um vai pagar pelo que deve, vai falar da consequência. O final vai estar falando também sobre as questões voltadas do pecado dos pais e também sobre as questões que significa, né, comer e beber a sua própria condenação. A partir daqui, que é a nossa última parada, né? Começa aqui. Eu quero que você leia sobre esses aspectos. Comer e beber a sua própria condenação, o texto que está escrito. Quero que você pense nos filhos pagam pela maldade dos pais, é uma pergunta, né? Como que ela está sendo respondida baseada nos textos. E eu quero que você leia até o final, que antecede aqui, né?
o estudo do homem, né, antropologia, que fala sobre esse julgamento de Deus, suas consequências e tal. Então, a partir daqui e do que nós falamos nessa aula também, eu vou colocar para vocês perguntas lá, né? Eu vou dar tipo uma dica, né? Por exemplo, nós temos três fases da morte, né? Quando a gente fala de consequência, né? É a morte física. O que mais, gente? Alguém sabe? Espiritual. Como é que fica aí? Tem retorno? Tem vida? Não tem? Como é que é? Tem a morte espiritual, que é enquanto o homem vive, a morte física e a morte eterna, né? Nesse sentido, né, parece que é a mesma coisa, mas a gente precisa dividir isso daí, né? Como é que a gente explica isso em poucas palavras, se alguém nos perguntar, né? A física é fácil, né? Mas em que texto bíblico está isso, né? Vamos procurar um pouco sobre isso daí, né? A outra que é a física espiritual, né? O homem vive e tem a morte física. E a outra morte, né? No meio dessas fases da morte, a morte espiritual enquanto o homem vive, né? Pensa nesse cenário. A morte espiritual enquanto o homem vive. Alguém está discutindo da igreja de hoje. A morte física, que é a carne, partiu dessa para outra. E partiu dessa para outra onde? Que é a morte eterna, né? Então, eu quero que você pense nisso daí, em cima também do que a gente está deixando aqui do final da apostila. É sobre isso que será a prova. Nada complexo, vocês vão ter um tempo aí para fazer a avaliação. O problema é que quando você clica na resposta e clica em enviar, não tem mais volta. Então, esse é o grande cuidado na hora de fazer a avaliação. Eu vou colocar perguntas dissertativas para que você escreva e eu possa ler a sua resposta. Mas nada complexo. Você pode falar com as suas palavras, mas baseado nisso que nós estamos conversando. Alguma pergunta, queridos, para a gente finalizar, que a gente ultrapassou um pouquinho hoje? Alguma pergunta, não? Para mim, não. Tá, ok. Quem nunca fez prova, como o Jô, que está entrando agora, puxa, mas já vou entrar sendo provado. Muito bem, aleluia, glória a Deus. Já entra na prova no fogo, já vai sendo forjado, aleluia. Eita, mistério. Ah, Senhor. Jofre é bom, cara. O Jofre é bom, cara. É, né? Vanessa, não sei se já fez. Vanessa já fez prova, Vanessa? Não sei se ela já fez prova online, prova assim, né, pelo Google Classroom. Daí já fez prova pelo Google Classroom? Já, com o pastor Nivaldo. Ah, ótimo, muito bem. Ok, Thaís, precisando de ajuda, tá? Eu devo montar também um tutorial antes, porque provavelmente eu não sei como é que vai ficar esse meu final de semana ainda por completo, mas espero em Deus que dê tudo certo. E eu vou ajudando vocês. Nós temos lá no nosso grupo motivos de oração, tá, queridos? Nós temos lá a questão que foi colocada lá. O marido da nossa irmã Rose Costa foi hospitalizado. Nós vamos estar orando. O vosso amigo e professor está num processo aí de um problema grande nos rins. E eu tenho que conseguir fazer semana que vem uma tomografia de urgência e um ecocolor duplo dos rins de urgência. Não tem como esperar, eu já consegui pesquisar de tudo. É um problema que está já há anos comigo e aconteceu porque eu não me cuidei. Quando o médico falou, ó, está desse tamanho e para chegar a esse tamanho leva muito tempo, né? Ele já está maior que 50% do tamanho do rim. Então, peço que você esteja orando, porque tem me deixado um pouco ansioso, né? Aquela questão humana, um pouco triste, às vezes, meio desanimado. Mas tem outra coisa que me anima, né? Nós estamos arrecadando cobertores. Já consegui
comprar alguns, arrecadar outro com algumas ofertas lá no grupo de missões, amigos de missões. E eu já estou entregando alguns que são cobertores que foram para entregar para pessoas que têm residência, né? Então, ou conseguiram casa agora, ou não têm cobertores suficientes. E também cobertores para entregar específico para morador de rua. E, junto com isso, eu quero entregar o Nescau com café, o pão, mortadela e manteiga. Né? É isso que a gente vai conseguir fazer com as ofertas. Né? O dinheiro que vocês dão aqui ajuda. Parte deles eu coloco aqui para pagar as despesas do seminário. Consegui pagar o restante, eu jogo para missões. Ok? Então, aquele que puder, nos ajude aí. Em oração, intercessão. Pastor, que dia que o senhor vai? Quero ir também. Bora, bora. Tá? Geralmente, eu vou lá para a comunidade da Maré. O pessoal, geralmente, não são poucos que vão para lá, né? A gente sabe os motivos. E na área da Cracolândia, ali na Brasil. Então, mas tem outros locais que estão precisando. Um abrigo lá no Catete. Um abrigo que não está conseguindo abrigar e está ficando muita gente na rua com fome e sem coberta. Então, tem esse outro também para ir. Ok? Nós vamos conversando, vamos nos falando e vamos agora orando para a glória de Deus. Vamos orar e pedir a Deus forças para passarmos por tudo isso daí e também pelos irmãos que não conseguiram estar presentes na nossa aula de hoje. Ok? Natália, eu queria pedir que você orasse por nós e quem chegou agora também, né, que é o Jofre, nos desse a bênção apostólica. Então, ore por esses propósitos aí, Natália, por favor, por aquilo mais que Deus colocar no seu coração. Amém. Deus querido, nesta noite, Pai querido, guiemos a nossa voz. Primeiro, Senhor, para te agradecer por essa aula maravilhosa que podemos compartilhar hoje. Ó Deus querido, te clamamos também por essas vidas, ó Pai, que se encontram acamadas, que se encontram enfermos. Os teus filhos, ó Pai, que estão necessitando, ó Pai querido, de um milagre, de uma cura. Senhor, tudo está no teu controle. Clamamos a ti, porque de ti vem a resposta à nossa oração, ó Pai. Em nome de Jesus, ó Deus, toma cada um nas tuas mãos, guarda, cuida e orienta, Pai, nos caminhos que devemos seguir. Muito obrigada por tudo, Pai. Tu és maravilhoso, Deus. Aleluia. Em nome de Jesus, te agradecemos por tudo. Amém. Glória a Deus. Jofre, nos abençoe. Liga o microfone, Jofre. Jofre, liga o microfone primeiro. Tá ligado? Agora tá. Agora tá. Números 6, 24 ao 26. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti. Que o Senhor tenha misericórdia de ti. Que o Senhor levante o teu rosto e te dê a paz. E todos digam amém. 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 Muito obrigado amém. A todos que estiveram presentes mais uma vez. Se Deus quiser, na próxima aula estaremos agora entrando em antropologia. Um bom final de semana a todos. E ó, aquele beijo que eu sempre mando no coração de todos. Espero que tenham um final de semana em paz, alegre, na presença do nosso Senhor Jesus. E essa semana seja uma semana de lutas, mas de vitórias, porque em Cristo somos mais que vencedores. Um beijo no coração de todos. Até a próxima aula. Até a próxima. Amém. Boa semana a todos. Amém, professor. Obrigado mais uma vez. Deus abençoe a todos. Semana abençoada.